Então vamos começar por aplicar uma sombra bem escura. Este é uma daquelas sombras em lápis, é um roxo, tem brilhos, mas depois não se vai notar nada e dá mesmo um aspecto pisado. Agora vou com uma sombra roxa aplicá-la no côncavo. Nada deste visual precisa de ser limpo, bem esfumado. Isto é, quanto mais mau aspecto tiver, melhor. Portanto, vou aplicar esta sombra em todo o lado, basicamente. Vou acentuar as minhas olheiras. E basicamente vou aplicar esta sombra em toda a área do olho. Agora com uma sombra vermelha, vou aplicá-la no mesmo sítio onde apliquei a sombra roxa, que é para continuar a dar aquele aspecto pisado, cansado. E esta sombra é muito boa para aplicar nas olheiras porque vai mesmo acentuá-las. Agora com uma sombra castanha escura, vou aplicar abaixo da linha das pestanas, mesmo abaixo da parte onde o nosso olho tem um pequeno papo. Para acentuar essa parte. Agora com uma sombra preta vou aplicá-la em toda a pálpebra móvel, esfumando para cima. Esta parte convém estar assim mais bem esfumada para ter um gradiente melhor. Vou retocar no outro olho. Agora tenho este corretor aqui que comprei na Oriflame. De um lado é um corretor normal e do outro lado é um corretor verde. Eu vou aplicar isto na sobrancelha, que é para dar um aspecto mais degradante e nojento, mas podem não fazer esta parte. Agora vou aplicar rímel de pestanas porque mesmo sendo morta quero rímel nas pestanas. E agora vou passando à base, vou aplicar a minha Skin Evolution daqui porque tem uma cobertura muito alta, mas vou aplicar também esta base da Oriflame que é para a base ficar um bocadinho mais clara. Queremos uma base muito muito clara. Se tiverem daquela tinta branca de carnaval podem aplicar isso. Queremos parecer mortas. Agora com o mesmo corretor verde, vou aplicar apenas o lado verde em toda a cara e vou esfumar. Isto vai criar um aspecto mais degradado e mais mórbido e morto. Eu apliquei duas camadas deste corretor, que é para criar um efeito assim mais meio cinzento. Agora com uma sombra cinzenta vou fazer o contorno abaixo das maçãs do rosto e também um pouco na testa. Este contorno queremos que seja bem forte e bem visível, mas não se esqueçam de esfumar. Eu estou a usar uma cor assim mais fria, para além, em vez de um castanho, porque quando estamos mortos não temos cor nenhuma na cara e o cinzento é a cor que faz mais sentido para contornar as maçãs do rosto. Agora com o lápis de lábios roxo vou delinear os lábios e vou arrastar um pouco a linha nos cantos da boca para criar um sorriso. Assim desta forma. Vou esfumar um pouco a linha com o dedo. E agora vou aplicar um batom preto. Isto não é bem preto, preto é assim um roxo muito, muito escuro. Quem não tiver um batom desta cor pode sempre aplicar um eyeliner preto, que fica o mesmo efeito. Agora passando para a parte do sangue falso. Este sangue falso eu fiz em casa. Os únicos ingredientes que utilizei foi mel e corante alimentar vermelho. É totalmente seguro usar isto na vossa pele, não vai marcar, principalmente porque temos aquela quantidade de base em baixo e de corretor, o que permite a base não penetrar na nossa pele. E pronto, espero que tenham gostado deste tutorial. Até à próxima!